Salve! Vamos continuar? Isso aqui é a certidão de casamento do seu Manuel. Quando ele se casou com a dona Francisca, a primeira esposa dele, com quem teve 8 filhos, 4 faleceram e 4 viveram, que foi a Rosa, a Dalva, a Doralice e o Lilito. Desses 4 só tem o Lilito vivo. As outras 3 filhas já faleceram. A Rosa faleceu em 2016 com 98 anos. Entendeu? Então tá aqui. Por aqui você vê, vocês, seu Manuel, mais velha, era de 1908. 1908, não, 1918. A dona Rosa nasceu em 1918. Eu tenho a certidão de casamento, certidão de nascimento dela aqui no processo de inventário. Que eu abri o inventário. Porque o inventário que elas abriram estava passando a perna nos irmãos aqui de fora. E eu tenho a certidão dela, era de 1918. Então o seu Manuel teria casado com 14 anos. 17, né? Com 14 anos de 1917 para poder gerar um filho em 1918. Isso tem cabimento? Será que vocês não param para pensar? Então quando essa Rosa, a filha mais velha dele, morreu com, em 2018, morreu com 98 anos. 2018 não, 2016. Foi 2016, morreu com 98 anos. Então ela nasceu em 1904. Seu Manuel casou, seu Manuel nasceu em 1903, que ele teve uma filha com 1 ano de idade. Então parem com essa palhaçada também de que seu Manuel nasceu em 1903, tá? Só já mostrei um monte de documento para vocês, não viu quem não quis. Então, a senhora Rosa, a primogênita do nosso mestre, nasceu em 10 de setembro de 1925. Conforme documentos extraídos no auto do processo, eu vou deixar aqui na tela, e o documento da senhora Rosa, comprovando a data de nascimento, que foi 10 de setembro de 1925. Procurando uma tia dele que ele veio encontrar anos depois no Meia. Tem uma grande resposta para aqueles que dizem que seu Manuel chegou aqui sozinho no Rio de Janeiro. O senhor Manuel e sua irmã Jacinta entraram com queixa-crime contra o seu primo Tito. Manchete de um dos jornais. Jornais do mesmo dia só fala o senhor Manuel. Eu tenho os outros jornais, mas este prova o senhor Manuel e sua irmã. Para provar que ele estava no Rio de Janeiro, tinha uma família, tinha uma irmã. Esse primo e seus comparsas falsificaram a assinatura da tia Tereza para roubar a herança dos irmãos Manuel Jacinto Coelho e Jacinta dos Santos Coelho. Foi notícia de jornal em 1933. Então essa é uma prova, seu Manuel, tinha uma irmã, tinha uma família, e o que mais vocês querem? Essa é uma prova para a pessoa que diz que ele veio sozinho, que ele estava aqui sozinho no Rio de Janeiro. E aí, o que você me diz? A minha linha do tempo está correta. Salve, meu irmão. O nome porta-voz, o que quer dizer? Simples. Simples é que é tão simples que a gente não dá o valor merecido. Quando dá, fico que nem eu fico. Porta-voz é aquele que está portando com ele uma voz. E essa voz sai através daquele que está portando essa voz. Simples. Não tem mistério.
E sabe quem é o porta-voz? Meus amigos, eu tenho que falar. Embora muitas pessoas pensam que eu sou muito estúpido, eu sou autêntico. Mas eu sou uma pessoa muito emotiva. E o porta-voz, eu vim descobrir isso agora. Tem o quê? Tem um mês. Eu lendo a cultura, aí me lembrei de uma leitura que eu tinha feito, fui lá, peguei o livro, reli aquele livro, um livro de, não sei se foi de Hermes sobre Hermes, Cabalion, ou se foi um livro de Laos, um dos dois. Quando eu vi aquilo que trouxe para cá, eu desabei. Amigo, o porta-voz traz com ele, escondido com ele, nele, Deus. Sabiam disso? Procurem refletir. As pessoas que todo mundo chama de Deus, até com razão, mas chama por instinto, não por conhecimento. Deus está no porta-voz. Ora, se Deus está no porta-voz, o porta-voz sabe tudo. Tem todo o conhecimento nele. Tem toda a sabedoria dele. Por isso que todos os porta-vozes, como Heráclito, como Hermes Trismegisto, como Sócrates, como Jesus, como Moisés, como Seu Manel, nunca estudaram. Sabiam ler nem escrever. Agora, preste atenção, ouça as fitas do Seu Manel, porque dos outros não tem como os amigos ouvirem. Ouçam as fitas do Seu Manel, que tem aí no YouTube. Analise o português, a perfeição do português na pronúncia dele. E não sabia ler nem escrever. Portanto, e daí? Para que serve isso? Se ele era porta-voz de Deus, se ele estava com Deus nele, precisa disso. Mas também não é interessante ficar falando isso. Muitos deles não gostavam. Sócrates foi o maior filósofo da história humana. Não sabia ler nem escrever. O maior filósofo da história humana. Toda a cultura filosófica que existe, a base é Sócrates. Hoje se sabe tudo que Sócrates ensinou e falou por causa de Platão. Platão tinha cultura. Platão nasceu numa família nobre. Platão tinha conhecimento. Tanto que estava sendo preparado pela família para ser advogado. Mas Sócrates não. E ele, ao conhecer a filosofia de Sócrates, largou tudo, acabou advogado, acabou tudo, passou a seguir Sócrates por 9 anos. E tudo que Platão escreve tem a presença de Sócrates, o dedo de Sócrates, a sabedoria de Sócrates, o conhecimento de Sócrates. E ele não sabia ler nem escrever. Jesus, me diga aí algum desses sabichões que tem aí, que na cultura nacional está assim de sabichão. Me diz onde ele estudou. Jesus não estudou em lugar nenhum. Pela história que se conhece, estudou em lugar nenhum. E a sabedoria dele. Ele era tão sábio, tão poderoso, que dividiu o mundo no meio. O mundo hoje é antes dele e depois dele.
precisa dizer mais nada. Fora o que ele transmitiu de conhecimento, de sabedoria. Não é à toa que hoje existem, eu não quero saber se é boa, se não é, existe 2,5 bilhões de seres humanos que caminham com o cristianismo. O cristianismo vem de Jesus Cristo. Não quero saber a história real. Umas pinceladazinhas eu já aprendi. Mas estou falando por alto. Só por alto, para vocês pararem e pensar, pô, aquele homem deixou uma mensagem, não escreveu nada, escreveram por ele, depois criaram texto por ele, transmitiram texto por ele, e hoje, um terço da humanidade segue ele. 2,5 bilhões de pessoas. Para que então ele ia à escola? Escola para quê? Sabe por quê? Eu quero falar para vocês, mas não estou conseguindo. Poucos que eu sei beijaram a mão de São Manuel, abraçaram o São Manuel, receberam o abraço do São Manuel, mas ninguém, eu também não, recebi muito abraço dele, muito carinho. Beijei muito aquela mão, beijei o rosto dele. Ele já me afagou com amor, com carinho. E eu não sabia quem estava me abraçando. Quem eu estava abraçando. Que em 1935 teve início a fase. Então vamos falar antes. São Manuel nasceu no dia 30 de janeiro de 1903, dormiu 3 dias. Então a fase racional começou no dia 2, sei lá, 1 ou 2, você fez uma conta aí. Quem te disse isso, pô, filho? Onde é que você leu isso? Aonde? Eu já provei para vocês que São Manuel não nasceu em 1903. Isso é tudo, é lenda, é mito, é fantasia. O São Manuel não precisa disso, o mundo racional não precisa disso. O mundo racional trouxe a verdade se impõe sem fantasia e sem enfeite. Ela se impõe por ela mesma. Então não precisa ficar inventando esses mitos, essas fantasias, essas lendas com São Manuel. Entendeu? São Manuel não nasceu em 1903. São Manuel não nasceu no Rio de Janeiro. Eu falo porque sei e provo. Já coloquei aí em vídeos que eu já fiz a certidão de casamento dele, na qual ele consta que ele nasceu em 1901. Só essa certidão já destrói vocês. Para com isso. Que a luz caiu, não caiu nada. Eu fui fazer pesquisas. Fui no Serviço de Astronomia aqui do Rio de Janeiro. Fiz pesquisa na Biblioteca Nacional, nos jornais da época. Caiu uma luz, hein? Uma luz, uma estrela, não sei o que. Caiu. São Manuel não nasceu aqui, gente. Eu não sei por que o Bebeto não te contou isso, que o Bebeto sabia. Não sei como ele não te contou isso. Então para com esse inventar a fase racional. No mínimo, já começou há mais de 4 mil anos. A Bíblia, por filho, a Bíblia, que foi deturpada, como estão deturpando o livro hoje, o Universo Desencanto, deturparam a Bíblia.
A Bíblia foi ditada para Moisés. Moisés foi um porta-voz, como foi São Manuel, como foi Jesus. E outros, de menores poder, de menor projeção, de maior ou menor responsabilidade. Mas eu cito esses três porque para mim foram os de maior responsabilidade, com a presença entre os três de São Francisco de Assis. Então, se Moisés recebeu mensagem do mundo racional e escreveu o Pentateuco, cinco livros, que juntos formaram a Bíblia. Então, os cinco livros que Moisés recebeu foram ditados pelo mundo racional. Então, a fase racional não começou em 35. Em 35, o terceiro grandioso porta-voz estava pronto. Se você falar, o senhor Manuel se preparou, foi preparado, evoluiu, diminuiu e tal, em 35 ele estava pronto, aí veio a mensagem. E você falou uma coisa que quem estiver comigo eu salvarei. Tu não sabe nem que frase, da onde veio essa frase, tu soltou ela no ar, Porfírio. Porfírio, o racional, ele tentava contato com o seu Manuel. Quando ele começou a tentar o contato, ele dizia o seguinte: uma luz que apareceu igual para Nostradamus, igual para vários outros, Francisco de Assis conversou com luz, até eles se estarem preparados. E dessa luz saiu uma voz dizendo o seguinte, já era o racional escuro: fecha as portas do centro, não atenda mais ninguém, vamos entrar na era do fogo, a era de salve-se quem puder. Você vai escrever um livro para salvar o mundo, e aqueles que estiverem comigo, eu salvarei. A frase é desse texto aí que eu estou te falando. Tu pescou ela e soltou ela aí. Não sei se foi dizendo que foi o seu Manuel que falou. Não foi, foi o racional que falou isso. Falando para ele, não foi nem ditando. Ele, sentado na casa dele, e a luz. Uma penumbra, a luz apareceu. Quer dizer, ele conversando com a luz. Não foi nem ditado, como foi o livro. Então, para de falar coisa que tu não sabe, meu amigo. Porque você está prejudicando leitores. O teu programa está super confuso. Você não conquista ninguém. Você não conquista novo leitor, pô, filho. Ou te mistificam tanto a obra que compara o seu Manuel a Deus. Mas eu não vi. Uma voz. Umazinha. Em defesa do velho, em defesa da obra, esperei 10 dias de exibição do filme. Comentei na internet. Sabe o que aqui diz? É salve. A hora deles vão chegar. Quer dizer, que mensagens religiosas. Então por que que ficam falando tantas loas, tantas maravilhas? Existem pessoas que não sabem a diferença do Filho de Deus para o Filho do Homem. Existe uma diferença sutil entre o Filho de Deus e o Filho do Homem. Por isso que algumas pessoas fazem um comparativo do Senhor Manuel ser porta-voz como outros que tiveram aqui. Só que o Senhor Manuel era o Filho do Homem, era o próprio homem. Então, por essa pessoa não saber qual o significado do Filho do Homem, que ombreia o Senhor Manuel com outros porta-vozes. Esse moleque devia ser um pirralho. Ele mesmo coloca a foto. Ele mesmo coloca a foto no vídeo dele. Garoto, bota lá 7 anos. Se tinha 7 anos naquela época, quando o Bessie foi, ele vai ter uns 10. Como é que ele era guardião e mensageiro do Senhor Manuel? Mas eu vou responder. Eu só vou.
No dia 13 de janeiro de 1991, sofri como todos vocês. Diferentemente de alguns, não busquei um substituto. Simplesmente segui sozinho estudando os livros de cultura racional, nunca deixando de colaborar ou ir ao retiro racional. Sou pioneiro e um dos guardiões do Sr. Manuel Jacinto Coelho Júnior, além de ser um dos homens que teve a honra de colocá-lo na Casa dos Três Poderes. Fiquei na varanda dos meus 7 até os meus 18 anos, na realidade até quando o nosso mestre se desligou do corpo de matéria. Hoje eu tenho 50 anos. E saber quem é, me informaram, é um cara de uma família que tem uma tendência, tem uma família de pessoas esquizofrênicas. Eu falei, é? Então, pô, a esquizofrenia é uma doença hereditária, ela passa. E esquizofrenia é ruim da cabeça. Como é que eu vou responder uma pessoa dessa? Eu não ia responder, não. Preste muito bem atenção, porque esses vídeos são vídeos que dão informações. Uma hora fala A, outra hora fala B, outra hora fala C e outra hora fala D sobre o mesmo assunto, e ninguém prestou atenção nisso dentro da internet. Muitos vídeos praticamente sobre o mesmo assunto ou assuntos diferentes, falando de formas diferentes e dizendo não de formas diferentes, com dados diferentes. Sítios históricos. Histórico foi feito pela Jô, por várias pessoas, não foi pelo Racional. Volumes. Fascículo não faz parte da obra. Estou cansado de dizer isso para vocês. Parece que nunca leram na vida de vocês, apesar de que o brasileiro nunca leu. Eu tenho até aqui atrás, se vocês observarem, dou um exemplo. Ali tem dois livros lá, Direito Comercial e Direito Comercial, 1 e 2. Sabe o que é aquilo? Fascículos. Por quê? Que comentam o... Aliás, aquele ali não é nem fascículo, aquele é doutrina. Que comentam 2 volumes comentando o Código Comercial, artigo por artigo. O autor do livro, especialista em direito comercial, comentando. Então ele escreveu o livro de direito comercial? Não, ele comentou, ele não é autor do livro de direito comercial. Então fascículo, adendo, anexo, doutrina, comentário, esclarecimento, qualquer um pode escrever. E não precisa ser o autor da obra. Então a obra são os 21 volumes. Aí ficam essas bestas quadradas, 1.000. Olha aqui, se você fizer uma conta, 1.000 volumes. Por ano, a pessoa ia ter que ler uma média de 3 livros por dia. 3 livros por dia. Não lê. O fascículo até pode, porque eu lia um por dia, que o velho me dava, e eu, em consideração e respeito a ele, eu falei, não, eu vou ler. Aí lia, ele me dava de noite, eu passava o dia, quando chegava de noite, se eu fosse à casa dele, já estava ali. Porque, fino, tem fascículo que você lê em 2 minutos. Fininho, assim, com 3 palavras. Onde fascículo foi Jô que fez, porra? Olha, não fala quem não quiser. O primeiro fascículo da época. O velho pegou um grupo. Eu estava nesse grupo. E mandou cada um escrever sobre o que ele entendia de alguma coisa dos 21 volumes. Eu escrevi lá,
Tu achava? O velho pegou, burilou aquilo tudo, pegou o que estava mais próximo, ajeitou e editou o primeiro fascículo da época. Quer dizer que o primeiro fascículo da época, editado pelo Racional Superior, foi feito por nós, cara. Ora, e assim foram vários e vários. Aquele oitavo de perguntas e respostas, o velho não falou nada. Então não venha dizer, aí vem com 1.000 livros. Primeiro, 1.000 livros é uma péssima propaganda. É, Manuel, eu vou deixar o senhor responder. Só o senhor pode responder essas pessoas. Eu sou um lindo professor. Eu sou um livro em pessoa, porque eu, os livros que eu tenho, temos 358 livros. Já fiz 358 livros. É uma obra das obras. É 423. 424. Já fiz 424 livros. E estou continuando a obra. E a obra continua. Ainda não parou. Porque será uma obra muito grande. Senhor Manuel, não ia ao mundo racional? Porque o mundo racional não estava ao alcance dele. Se não está ao alcance dele, não está ao alcance de nenhum de nós. Então como é que vocês ficam falando, leiam que você vai desenvolver raciocínio, que vocês vão para o mundo racional? Mas ninguém vai para o mundo racional assim, porra. Para sexta-feira que vem, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma pergunta marota, maquiavélica. Meus amigos, vocês acham, por que que vocês acham que o Racional Superior nunca ditou mensagem do mundo racional direto para o seu Manel, e sim ele descia ao tempo do astral superior e de lá fazia o contato e ditava. E o seu Manuel sempre trabalhou com a energia do astral superior. O seu Manuel nunca teve contato com o mundo racional. Então nós, obviamente, não teremos contato com o mundo racional. Então eu pergunto, como o livro fala que nós vamos para o mundo racional, como será a saída? Em etapas, de uma vez? Com que tipo de energia que nós vamos retornar ao mundo racional? Ok? Então, o centro da pergunta é, por que que o racional nunca entrou em contato com o seu Manuel no mundo racional? Está escrito no livro. Ele descia ao tempo do astral superior e de lá ditava as mensagens, através do seu porta-voz e representante, que era o seu Manuel. Por quê? Por que ele não ditava do mundo racional? E nós vamos direto para o mundo racional? São Manuel não ia, será que nós vamos? Então fica essa pergunta para sexta-feira que vem, para que os amigos queimem um pouco a pestana e respondam. E eu estou torcendo para que tenha o mesmo número de perguntas certas como teve para essa sexta-feira, ok? Um abraço, obrigado, muita saúde e paz para todos, e um bom final de semana e uma excelente semana que vai se iniciar. Tchau! O Racional Superior descia ao tempo os habitantes do astral superior. Só que o senhor Manuel, Jacinto Coelho, era dois em um só, e ele estava ligado ao Racional Superior. O Racional Superior da Terra estava ligado ao Racional Superior. Então, vou deixar ele explicar que ele, por estar ligado,
ele vivia ligado ao mundo racional. Ele estava direto no mundo racional. E quem vai dar essa explicação é ele nesse próximo vídeo. Escrevo naturalmente e ele vai ditando e eu vou escrevendo. E daqui vai então para compor, para fazer a composição dos livros. Liga ao mundo racional. Ele se liga então ao mundo racional, ninguém melhor do que ele mesmo para explicar isso. E vai ditando naturalmente. Mas essa ligação é uma ligação constante. Não há assim, desliga do mundo racional e liga no mundo racional, não. Ele permanece ligado durante todo o tempo e quando ele quer editar, então ele solicita a pessoa, que no caso está sendo feito comigo o trabalho. Mas em outras ocasiões já foram feitas com outras pessoas e até para um gravador de rolo, quando não tinha ninguém para editar. Tá. A consagrada aí, essas meninas, depois que o velho se foi, quis tomar o sítio dele, jogar ele na rua, quem foi defender ele no tribunal fui eu. E ganhei a ação. Queriam tomar o sítio do seu tio. Aí vem você, serviçal, entendeu? Marionete dessa turma, que tacou fogo no livro, que maltratava o seu Manuel fisicamente. Agrediram o velho fisicamente. Eu, inclusive, eu vou até falar uma coisa que eu me repugno de eu mesmo falar. Eu me arrependo de ter me agarrado com um amigo em frente à varanda do velho que estava com a arma na mão para matar ela. E eu não deixei. Sabe por quê que ele ia matar? Porque quando nós passamos na porta, ele viu ela empurrando o velho cai no chão. Ele era, agora ela vai, meteu a mão, eu que isso? E me agarrei com ele e os outros me ajudaram. Mas, pô, tem horas que eu me arrependo, tinha que ter deixado ele invadir, fazer logo, nós estamos livres dessas porcarias que estão me enchendo o saco. É, Manuel, quem tem o senhor tem a verdade. Então, vou continuar com as suas respostas. Todos têm que respeitar o retiro. O retiro racional, todo respeito é pouco. Respeito da minha família. É uma família muito grande. Todos têm que respeitar a nossa família. O respeito acima de tudo. E todo respeito é pouco. As minhas filhas são as únicas que mandam na minha casa. Por serem minhas filhas. Eu não admito que falem de minhas filhas. É uma falta de respeito muito grande às minhas filhas. Eu não falto com respeito a ninguém. Todos são respeitados por mim. O retiro não deve nada a ninguém para que se metam com ele. O racional superior, todo respeito é pouco. Todo respeito é pouco. Dentro do retiro racional. Ninguém pode faltar com respeito ao retiro racional, porque não deve nada a ninguém. Respeito todos para ser respeitado também. Respeito da minha família. Salve, meus irmãos. Gratidão a Manuel Jacinto Coelho. Por ele, tudo. Quem está com ele, acredita, eu acredito, que ele é o meu caminho da verdade. Então, não tenho que temer. Acredito na cultura racional
acredito na obra Universo em Desencanto. Salve. Vim aqui para trazer a verdade. Por gratidão ao senhor Manuel Jacinto Coelho Júnior. Ele não precisa de defesa, pois quem o segue volta para o mundo racional. Infelizmente, eu tive que ter a dúvida de Tomé para abrir questionamentos e a coragem do senhor Manuel para buscar a defesa. No mundo virtual da internet, chove informações contraditórias. Assim, cabendo o direito de respostas com provas contundentes trazidas por mim. Bem-aventurado, todo estudante que segue o caminho de sua salvação. Quem acredita na cultura racional não precisa mais de nada. Só precisa confiar. Salve, Pai Joaquim de Umbanda. Pai Manuel falou que o senhor é quem comanda o supremo reinado de Umbanda. Rei Pai Joaquim da mais alta banda, saravá os três poderes de Umbanda. Pai Manuel falou que o senhor é quem comanda o reinado de Umbanda. Rei Pai Joaquim da mais alta banda, saravá os três poderes de Umbanda. Meu velho de bondade plena, o amor te se reluz, a verdade é seu poema, divindade de luz. Querido amigo e companheiro, quem abriu nossos caminhos, abençoa o carinho. Pai Manuel falou que o senhor é quem comanda o supremo reinado de Umbanda. Rei Pai Joaquim da mais alta banda, saravá os três poderes de Umbanda. Pai Manuel falou que o senhor é quem comanda o supremo reinado de Umbanda. Rei Pai Joaquim da irmandade, da justiça e do amor.
Senhor é quem comanda. O supremo reinado de Umbanda. Rei da Joaquim, da mais alta banda. Saravá, os três poderes de Umbanda. Pai Manuel falou que o Senhor é quem comanda. O supremo reinado de Umbanda. Rei da Joaquim. Poderes de Umbanda. Saravá. Saravá, meu pai Joaquim de Umbanda. Saravá.